painel, iremos falar sobre o seguinte: experiência país, avaliação da harmonização contável, da norma nacional no México, avanços e desafios. Minha experiência país, avanços da implementação das normas internacionais da contabilidade do setor público no Peru, desafios e benefícios do método direto. É um prazer apresentar a vocês o chefe da oficina do Escritório Nacional da Contabilidade Pública do Ministério do Popular de Economia e Finanças do Comércio, Fernando Jamil Serpa Dias, quem irá ser o moderador desse espaço. Muito boa tarde a todos. Bem-vindos os nossos palestrantes. Primeiramente, gostaria de dar as boas-vindas desde o meu país, especialmente da equipe da Escritório Nacional de Contabilidade Pública, que nós somamos pela primeira vez oficialmente esse seleto grupo de países da região. Quero agradecer mais uma vez os países membros do FOCAL pela sua excelente recepção e boas-vindas. Para mim é um privilégio moderar as duas últimas sessões da nossa agenda. Sessões muito emotivas por duas razões. A primeira, porque com isso iremos concluir esse extraordinário evento. Evento que nos permitiu fortalecer laços de cooperação e servir como quadro ou marco para a troca de experiências. Nos reencontrar depois de 2 anos difíceis por causa da pandemia. E a segunda razão é porque as apresentações que agora iremos ver irão ser dadas pelos representantes do México e o Peru. México, o anfitrião atual, quem presidiu o FOCAL no período que está por finalizar, 2021 e 2022. Juan Torres e sua equipe, mais uma vez, eu gostaria de lhes expressar os meus sinceros parabéns e gratidão e solicito para eles uma salva de palmas, por favor. Peru, país anfitrião da próxima edição do FOCAL e quem irá ser o presidente do fórum no período que está a começar e que finalizará no 2023. Para Oscar, o maior dos sucessos nessa nobre tarefa. Oscar tem um grande desafio dessa manhã na sessão administrativa. Foi solicitado formalmente que a próxima edição do FOCAL fosse realizada no Machu Picchu. Oscar, sobra te dizer que tem o apoio de todos os países membros. Agora gostaria de apresentar os nossos palestrantes formalmente. Juan Torres Garcia, presidente do FOCAL. Agora é servidor público federal na Secretaria da Fazenda e Crédito Público. Ele trabalha como titular da Unidade de Contabilidade Governamental e secretário técnico do Conselho Nacional de Harmonização Contável, CONAP. No governo federal, ele foi diretor-geral adjunto de Vigilância de Recursos e Valores. Na Secretaria da Fazenda e Crédito Público, presidente da Comissão de Vigilância do Instituto de Seguridade e Serviços Sociais dos Trabalhadores do Estado, ISTE. No governo da Cidade do México, foi subtesoureiro de Catastro e Padrão Territorial na Secretaria de Finanças da Cidade do México. Assessor no Escritório de Finanças do Ministério de Finanças. Coordenador Operacional na Financeira Rural. Titular da Gestão Orçamental no Instituto Mexicano do Seguro Social. Diretor de Concentração e Controle de Fundos da Secretaria de Finanças do Distrito Federal. Agora, a Cidade do México. Ele é formado em Contadoria Pública e tem um mestrado em Economia no Colégio de México. Juan irá nos partilhar a experiência do México na avaliação da harmonização contável da norma nacional, avanços e desafios. Depois, contaremos
o nosso amigo Oscar Gustavo Nunes de Larco Mendoza. Oscar tem mais de 20 anos de experiência em assuntos contábeis, de auditoria e consultoria. Ele tem sido líder de projetos de aprimoramento de processos, controle interno, implementação de ferramentas informáticas no setor público e privado. E também temos esse tipo de assinaturas, gerente central da Contraloria que temos e consultor do Banco Mundial. Atualmente também trabalha como diretor de contabilidade pública no Ministério de Economia e no Ministério de Finanças do Peru. Também é presidente do Conselho de Contabilidade. Tem um mestrado em administração de empresas no ponto europeu de pós-graduação na Espanha, master em finanças de Centrum. Ele é contador público da Universidade San Martín de Porres. Também tem certificação internacional também de informações financeiras e padrões internacionais do setor público. E tem um diplomado em gestão pública da Universidade de Zurique. Então, Oscar vai falar do avanço do Peru na implementação dos padrões internacionais do setor público. Desafios e benefícios do método direto. O fortalecimento dos sistemas de contabilidade pública dos nossos países é contínuo. Temos uma constante evolução, uma tarefa que nunca para. Temos também aí que temos esses pontos, também aí que temos. Também temos aí a matéria contábil, também a execução, também que temos execução financeira. E sem dúvida vai contribuir à transparência, à eficiência também aí para a região. Também vamos falar sobre os representantes do México e Peru. E sua experiência vai levar a um debate muito enriquecedor. E sem mais delongas, vamos convidar o nosso colega, o Juan Torres Garcia. Já estamos chegando ao final. Muito obrigado aí ainda por ficar com a gente. Então, vou tentar ser muito breve para falar sobre aí o encerramento. E então, o que vamos pretender fazer hoje é falar um pouco sobre o que temos na área de padrões, aí, normas, regulamentações na área contábil. Um pouco também os desafios da distribuição geográfica, as dificuldades também que temos. E para isso também talvez seja importante compartilhar um pouco sobre alguns dos dados também que vão nos dar uma ideia sobre como temos essa dispersão dos governos fundacionais. E temos 32 estados UFs no meu país e, por outra parte, 2.469 municípios e a federação. Esses são os três níveis de governo. E no caso dos governos municipais, temos casos de um governo que tem 81 pessoas nesse governo e mais outro que poderia chegar a 1.922.000 pesos, como temos aí na tela. E também temos esses pontos. E as estruturas são muito diversas. Temos mais estruturas fortalecidas para a federação até o segundo nível, as entidades federativas. E nos municípios temos muita heterogeneidade, mesmo os perfis profissionais. Podem ser muito diferentes, podem ser também muito independentes da contabilidade. Não necessariamente vamos ter um contador encarregado da contabilidade do município também aí. Agora que falamos também desses pontos, queríamos falar sobre esse padrão. Também temos que, também de alguma forma, temos que ter essas ferramentas tecnológicas também que permitam avançar e gerar também com esses padrões também que são gerados. Também gostaria de falar um pouco sobre o nosso quadro regulamentar, que é o quadro regulamentar da harmonização contábil, que tem mudado o modelo para tentar regular a estrutura das informações financeiras através de catálogos padronizados também para todos os níveis. Temos também uma estrutura de apoio que foi gerada nas UF,
que são praticamente os nossos segundo, vamos chamar assim, de braços de extensão das novas mudanças que temos nas regulamentações que poderiam mudar. Então, sempre tem sido um desafio. Temos aqui dois governos subnacionais que convidamos também de alguma forma para começar aí com a distribuição, a difusão desses fóruns. Muito obrigado, Veracruz, Coahuila, são UFs que estão acompanhando o dia de hoje. Então, vai ser uma etapa mais para seguir aí com esse progresso e também isso vai nos motivar também para seguir falando sobre o que vamos fazer no interior do país também. A estrutura que regulamenta o nosso país é o Conselho Nacional de Harmonização Contábil. Temos vários níveis de governo. Para termos aí um consenso, temos autonomia nos três níveis. Sempre uma questão de alguma forma concordar o que vamos incluir nessas regulamentações para melhorar essas informações. Então, esse conselho, desde que foi criado, tem gerado uma estrutura. E como parte dessa mesma lei de contabilidade governamental, tem sido não apenas estabelecida uma adoção de padrões internacionais, que é considerada assim como está, mas também traduzir essas melhores práticas para incorporá-la no nosso quadro regulamentar contábil. Então, o desafio é ainda seguir os passos das novas regulamentações e saber como vamos usá-las. Esse é o desafio agora. Estamos falando sobre mais revelações. Aqui a questão é adoptá-las. E, claro, também temos que ver essas questões de infraestrutura, também para governos nacionais, e que não seja uma questão difícil, uma dificuldade. Por outra parte, temos também a questão de controle. Então, talvez poderíamos, de alguma forma, causar problemas para as entidades públicas ou essas repartições públicas. Aqui também estou apresentando um pouco a estrutura geral municipal. Talvez seja aquela das mais amplas também, no caso do município, que é muito pequeno também. Talvez algumas destas funções apenas ficam aí depositadas, otorgadas apenas numa pessoa. É muito mais complexo trabalhar e gerar informações, aí publicando essas informações na internet, também a questão dos formulários, as informações, como são compartilhadas as informações dos portais de contas públicas dos governos subnacionais. Temos também um apoio também que é otorgado para as UFs e que é otorgado para os municípios, para esses portais de comunicação. E, porém, a dificuldade mesmo é para carregar essas informações aí no portal. Então, acho que o que eu gostaria de transmitir agora é o terceiro nível. Temos muitos desafios ainda para avançar. Temos um sistema simplificado por tamanho de município, que às vezes gostaríamos também de levar em consideração para os padrões internacionais que são emitidos. Essa distinção por tamanho, quais seriam os mínimos aceitáveis para termos essas informações e também de alguma forma para resolvê-lo? Seguramente, o que acontece com os governos mais pequenos é que ficamos centrados em informações mais orçamentárias e deixamos fora a questão financeira. Temos um foco muito mais orçamentário. Então, outra questão é também é agrupar para estabelecer esses pontos mínimos. Atualmente, também começamos a fazer exercícios que começaram antes da pandemia, através de um sistema de avaliação dessa harmonização contábil dos padrões nacionais. E estamos também, a cada trimestre, também temos esse cumprimento também aí. Temos aí esses entes também que temos. Temos aí o 93% aproximadamente para aqueles que também colaboram com as informações. Temos uma questão também pendente também do que temos. Também temos essa distribuição também aí. Também temos também que não vamos ter internet, também temos esses desafios fortes, apenas uma entidade federativa, como a Haga das 32 que temos também no país. Temos 600 também dos 2.200 municípios. E também temos. Normalmente também tentamos ter esse tipo de apoio para a capital, também para
termos também um pouco mais de informações, são desafios muito fortes que temos também aí para avançar. Gostaria de falar um pouco, aí temos uma qualificação que temos aí de contabilidade. E como vocês sabem, vamos ter 79,12 do cumprimento dos nossos padrões nacionais. Temos esses componentes, registros contábeis, orçamentários, administrativos, transparência também. Como vocês verão também, essa parte da transparência, temos também desafios importantes dessa nota nacional. Então, o que gostaria de falar, que é o nível de entidades federativas, então, vamos muito bem, o nível de governo, municípios somos muito pequenos, e hoje vai cair um pouco a nota aí pela dificuldade de cumprimento. Temos. Aqui vamos também falar um pouco do Poder Executivo Estadual. Hoje temos também níveis de cumprimento também muito elevados. E temos esses poderes autônomos que também vão cair conforme ficamos um pouco afastados dessa geração de informação. É um slide também que eu tentei ter aí, municípios maiores também, 17,10%. E também no caso dos municípios menores, também temos esses pontos. Também temos esses planos de trabalho com cada entidade federativa, também é para fortalecer o trabalho que temos fortalecendo também. Em nível, acho que de questões como desafios, temos também fortalecido algumas ações para oferecer um sistema contábil, econômico, através de um Instituto de Desenvolvimento de Tecnologias, aqui em nível nacional. Hoje também vamos fortalecer a distribuição de licenças sem custo ou para fazer um financiamento desde o setor central. Uma ferramenta também muito custosa, também que fica fora aí do orçamento que estamos fazendo. Acho que a questão de treinamento e formação, que também foi aí de alguma forma abordada aqui, também nos vai levar a essa questão de fortalecer através de certificações de funcionários para criarmos redes aí de funcionários que estejam mais treinados, mais formados. A ideia é que nessa primeira etapa sobre o padrão nacional, comecemos a incorporar também numa segunda etapa esses padrões internacionais, também para termos ideias, também linhas de ação, também para os esforços que vamos realizando. Então, acho que a questão da rotação dos funcionários nos governos subnacionais, os mais pequenos são constantes. Temos municípios que também vão ter uma rotatividade. Também temos mudanças parciais de governos subnacionais que também vão afetar. Então, são questões não apenas de formação, mas também para termos mais permanência dos funcionários nos três níveis de governo. E, claro, no caso das questões de dados abertos, também gostaríamos de começar em termos publicações, também com essa consulta de informação mais clara, mais acessível, porque talvez também temos informações publicadas em formatos PDF que não podemos aí resolver de alguma forma. E um pouco também aí o que eu gostaria também de comentar. E na área de infraestrutura, não temos um sistema jurídico contábil, mas, como já falamos, uma questão que estamos impulsionando aproximadamente 30% dos governos subnacionais que fazem essa gestão. E, então, acho que é assim o que vamos ter também como parte da nossa apresentação. Muito obrigado. Obrigado, Juan. Foi muito interessante. Agora vamos pedir o Oscar Nunes, por favor, para que comece a falar sobre os avanços da implementação das NIC-SP em Peru. Os participantes também vamos pedir que, por favor, enviem suas perguntas através dessa plataforma que temos também aí habilitado para isso. Boa tarde. Boa tarde a todos vocês.
E o Fernando e o Juan já tínhamos falado que para a última apresentação, já, se já não tem perguntas, não sei, agora acho que vamos agora fazer perguntas aqui, a gente vai fazer perguntas para vocês, para garantir que vocês estejam aí também de alguma forma levando em consideração tanto os organismos multilaterais que temos, todos os convidados internacionais, e sempre para falar também sobre esse bom ponto também que temos, também para agradecer novamente a Deus, que também nos permitiu compartilhar também para voltar essa presencialidade, vamos falar assim, mas para mim é um grande prazer, uma grande honra estar com vocês, compartilhar essas experiências. Então, são quatro temas de hoje, sabemos que muitos de vocês já conhecem a situação do Peru. Acho que é importante também falar sobre alguns temas e também falar sobre esses antecedentes de implementação no Peru, os principais desafios, o uso do método direto, os desafios da implementação e também os avanços, também o que temos até o momento. Então, no Peru também temos essa estrutura também aí, também como parte da economia, de finanças também. Aí temos também o Ministério de Fazenda, também fazem parte também do setor público, também fazemos parte também dessa administração financeira, como parte do que temos, orçamento público, investimento público, tesouro, recursos humanos. E é o reitor do Sistema Nacional de Contabilidade. O Sistema Nacional de Contabilidade também está constituído pelo Conselho e normativo que vai aprovar também os padrões aplicáveis nesse setor. E na minha função, neste caso, como diretor-geral de contabilidade pública, também sou o presidente do Conselho Normativo de Contabilidade. Isso tem vantagens e desvantagens da mesma forma, e também está conformado pelas oficinas de contabilidade que temos. Também podemos ter essas entidades públicas. Somos mais de 4 mil contadores a nível nacional. O principal produto que emitimos nessa direção de contabilidade, sem dúvida, a Conta Geral da República, que é o instrumento de gestão mais importante, mais completo, que temos no nível do Estado do Peru, que não apenas inclui essa consolidação das demonstrações financeiras, também a situação da dívida pública, tesouraria, informação, investimento, despesa social, os programas orçamentários. E achamos que também é muito, muito completo. Para o ano 2021, incorporamos 2.431 entidades, que incluem todos os municípios e todos os níveis de governo, incluídas também as empresas públicas. Pela primeira vez, o ano anterior, também atingimos o 100% de cumprimento de todas as entidades operativas. Foram muito poucas entidades, menos de 20, aquelas que não tiveram contas. E aquelas entidades também são aquelas entidades em liquidação que não são operativas. E conforme um relatório também do Grupo Focal há alguns anos também, o nível de avanço de implementação do NIC-SP atingiu uma porcentagem de 82%, muito alto, muito elevado, e apenas a Colômbia estava no topo também, vamos apresentar apenas em uns minutos. E o principal objetivo que temos neste momento é que a Conta Geral da República inclui a informação de qualidade e que seja útil também para a tomada de decisões, que esteja preparada também de alguma forma, apresentada de forma oportuna. E como resultado disso, conforme os padrões internacionais, também a opinião do Departamento de Auditoria também da República seja sobre essa questão. Tudo começou no ano 2004, quando começamos a fazer mais oficiais as NIC-SP, que estavam aí vigentes no momento, eram válidas ainda. No ano 2005, tivemos também um ponto muito importante, onde incorporamos essa base de acumulados orçamentário e financeiro
É que, como temos também todas essas transações do Sistema Nacional de Contabilidade e Orçamento Público, entre o ano 2006, 2013, 2014, 2018, 2021, também o que temos feito é aprovar as NIC-SP para que sejam aplicadas no país. Até hoje temos já aprovadas também aí no 2020 as NIC-SP. No ano 2018 foi aprovada a versão 2017, que inclui a NIC-SP 33. Eu falo disso porque também é um marco muito importante também para falarmos sobre esse método que vai ter uma melhor correspondência com o Peru, e que é o método direto. Aqui temos apenas várias diretivas que também já com as quais trabalhamos, também estão alinhadas à NIC-SP. E a primeira linha também relacionada a esse método de reavaliação. Temos dois mais adicionais relacionados com esses instrumentos financeiros. E também temos essa referência também aí das NIC. Qual foi a NIC-SP que foi levada em consideração como uma base? E depois também seguimos aí aprimorando um pouco com essa apresentação, a medição por deterioro de ativos. E a última que tem a ver também com essa diretiva, que também inclui esse tipo de lineamentos. Também temos mais políticas contábeis também que temos como parte disso. Então, a gente chama isso os princípios de contabilidade, geralmente aceitáveis para o setor público no Peru. Então, depois dos projetos nos quais estamos envolvidos, o principal tem a ver com a implementação das NIC-SP. Tivemos assessoria também da Universidade de Zurique. E junto com eles, fizemos um trabalho de diagnóstico primeiramente. E também tivemos algumas brechas aí também na área de essas questões gerais. Temos as NIC-SP. E como já falamos, temos também esse tipo de diretivas contábeis, lacunas normativas. Também temos outros aspectos que fazem parte também disso, das NIC-SP. E as nossas diretivas também não têm esse tipo de aspectos relacionados com as direções, as NIC-SP os têm. E então, coisas assim. E também foram identificadas lacunas também relacionadas com a prática, também que temos prática contábil, o que está relacionado com esse valor reavaliado, o que acontece se não temos um ativo líquido, contábil, deteriorativo, que é essa diretiva que tivemos e que aprovamos e que está relacionada com esse tipo de desastres naturais, também tem algum tipo de deterioro. E o que o Heriberto do Brasil também apresentou foi essa política sobre o reconhecimento dos passivos contingentes, os litígios, tudo isso, muito similar ao que temos no Peru. Temos uma conversa nesse momento, uma oportunidade também para que a gente possa também ter uma melhor documentação, que é a política que temos que estar alinhadas na NIC-SP e que no passado não tínhamos. Então, sabemos que é um nível global, os países também têm decidido também implementar o método direto, indireto. Temos aí várias questões nesse sentido. E segundo o estudo feito pela IFAC no ano 2021 sobre essas informações justamente dos países no fim do ano 2020, também um deles relatou que aí nessa base acumulada 40% era aplicado de forma parcial e mais outro 30% era a parte da Caixa. Nesse mesmo estudo foi projetado que para o ano 2025 43 países iam usar o método direto e pouco mais de 70 o método indireto. Com qualquer um desses métodos, também foi projetado que para o ano 2030 seriam 120 países que usariam essa base. No Peru, principalmente por causa desses três aspectos, foi que decidimos usar o método indireto, como já vimos há um momento. Desde o ano 2005, temos aplicado esse método que temos de acumulação. Não, tínhamos que passar dessa base de caixa à base de acumulado. Então, tínhamos oficiais as NIC-SP de forma total, sem alterações para sua aplicação.
E essas diretrizes contábeis que emitimos estão também alinhadas também a esse padrão internacional. E não foi incluído aí, mas uma questão que consideramos foi o nível de exigência sobre a produção de informações, o normativa CIF. Selecionássemos o método indireto, ou seja, os recursos humanos, essa quantidade de esforço, horas de trabalho, de pesquisa e demais, e que também foi considerada como parte do custo-benefício para selecionar este método. Temos vários desafios nessa implementação, e o primeiro deles está alinhado a essa implementação desse acumulado financeiro de uma forma total. E o que vai ainda permanecer no país é esse acumulado total. E ainda temos muitas brechas, muita coisa a melhorar também. Hoje, de alguma forma, alinhar essa normativa que temos também aí na área financeira para que todos possam contribuir a essa implementação desses padrões. É um processo no qual estamos hoje, que é bem difícil, um grande desafio. Temos trabalhado também aí. E agora falamos sim, não fiquem assim mexendo com a gente, mas também uma mudança sustancial também que temos nessa parte da gestão pública. Temos esse grande compromisso da alta direção, também a mesma coisa para as repartições públicas. Como já falamos também, cada vez que temos oficinas, esse tipo de conferências, não apenas defende do Departamento de Contabilidade, é um trabalho que depende de todas as áreas que estão envolvidas no fluxo da transação dessas entidades públicas. E para fortalecer as capacidades técnicas dos contadores, já falamos de forma substancial, neste momento estamos trabalhando também desse tipo de associações departamentais para que dessa forma também possamos chegar muito mais rápido também para fazer essa difusão que temos aqui da NIC-SP e com a qual a ideia é que grupos de profissionais destes colégios também tenham esse conhecimento, também comecem também com a réplica de alguma forma nas suas próprias províncias também. Temos que mudar um pouco o IAF, fazer a sua adaptação para as regulamentações, não apenas para a implementação das NIC-SP, mas também para os processos de prestação de contas. E o que temos conseguido até o momento, e com o apoio também da Universidade de Zurique, temos um plano de implementação e também foi apresentado também para todos os retores, também foi aprovado, isso aconteceu no começo do ano 2021. Foi um plano que tem aí marcos, tem esse tipo de prazos, tem pessoas responsáveis, também conseguimos ter essa certificação internacional de mais da metade da nossa equipe, mais de 50 pessoas que têm essa certificação internacional. Emitimos também um novo quadro jurídico, claro. A lei não era muito antiga, mas precisávamos da incorporação de muitos aspectos que nos ajudassem a facilitar essa implementação plena. Isso aconteceu este ano. Também são as mudanças na lei e temos novas funções também para a direção de contabilidade pública, novas funções, responsabilidades para titulares, os responsáveis também de manter as informações atualizadas e outras coisas mais. Então, se falamos sobre essa lei, também para a sugestão dos nossos consultores, deixamos explicitamente também aí que aí ficasse o quadro contábil para sobre o qual as repartições contábeis têm que preparar suas demonstrações contábeis em NIC-SP. Também com o setor privado, lembrem-se o que já falei, aí na área do Conselho de Padrões, explicitamente que no setor privado sejam utilizadas as NIF. Isso todo vinculado com o que o país está sendo levado para padrões internacionais do primeiro nível. Fizeram-se equipes de trabalho dentro das entidades e hoje estamos no processo de depuração contábil. Temos um 90% de cumprimento, mas é um cumprimento administrativo. O mais difícil está a vir nos meses vindouros e corrigir os erros. Temos muitas experiências aqui que já foram mencionadas e iremos recorrer com esses países para tomar as melhores decisões.
E como sempre foi uma exigência das entidades, você me pede que eu corrija errores, me pede isso, aquilo, inventários, mas eu não tenho orçamento para fazê-lo. Então, por outro lado, eu ia para o outro lado do ministério e pediam dinheiro, verba, e não tinha. A verba é limitada, vocês sabem. Então, o que conseguimos que nas leis ordenamentais do ano 2020, 21 e 22 e na próxima do ano 2023, que seja incorporada uma decisão para que as entidades possam fazer o trâmite do seu orçamento internamente e priorizar seu orçamento para que tudo que tem a ver com a implementação das NIC-CP. Não está tendo o impacto que a gente queria, mas é uma ferramenta para que possam cumprir com isso. Muito obrigado. Obrigado, Oscar. Muito obrigado aos nossos dois palestrantes. Interessante experiência partilhada pelos países México e Peru, que irá nos ajudar a fortalecer e servir de marco de referência para os sistemas de contabilidade pública dos nossos países. Vamos começar com a sessão de perguntas e respostas. Quero agradecer aos participantes por formularem suas perguntas. Juan, poderia nos dar maiores informações sobre o que consiste o sistema simplificado intermediário? Dá alívio de reconhecimento, mensuração e revelações? Sim, de fato, são três esquemas. O esquema geral, nacional, que é o que deve cumprir praticamente a totalidade das entidades, diferentemente dos outros dois esquemas, são por tamanho dos municípios, o maior receptivo, que são 5 mil habitantes ou menos, é base orçamentária. E no caso do segundo esquema, que são 5 mil para 25 mil habitantes, praticamente em um esquema de informação orçamentária e financeira, mas sob um catálogo de contas menor para facilitar a adoção. E é isso que consiste. Oscar, qual a diferença conceitual e prática entre o de bingo orçamental e financeiro? Bom, na prática, isso está configurado dessa forma no CIAF. Vamos dizer que, principalmente, a oportunidade, um período de tempo, segundo as diretivas aprovadas pela área do orçamento e tesouro, no fluxo de aprovações para o pagamento, não deveria passar mais de 10 dias, mas na prática isso não acontece. E se temos um desfase no momento entre o que a entidade recebeu o bem ou serviço, e não é contabilizado como isso até o momento onde é pago, e isso é o que nos dificulta ter os registros totalmente com base no devengado financeiro. E, por outro lado, tudo que tem a ver com provisões não está desde o lado orçamental. Isso temos avançado muito. As provisões, como eu disse na minha exposição sobre os litígios, contingências, acontecem. As provisões por garantias também são feitas. Tudo o que tem a ver com pensões, cálculos atuariais, também é feito. Temos muitos avanços, mas ainda temos coisas por serem definidas. Obrigado, Oscar. Oscar, em que momento registram os recursos tributários? E como integram as empresas públicas na conta anual? Os recursos tributários poderia-se entender que corresponde à parte de renda, é caixa, é feito por caixa, é algo que estamos começando a ver com a administração, o administrador tributário. Eles têm formas, as ferramentas para fazer, vamos levá-lo para o devengado. E passa por outras instâncias de aprovação para consegui-lo. Aí precisamos da ajuda dos consultores para consegui-lo ao meio prazo. Mas qual era a outra pergunta?
Como integrar as empresas públicas a um balanço? Bom, as empresas têm as suas informações financeiras sobre a SNIF. Não temos uma homologação, estamos com esperar conseguir fazê-lo no meio prazo. A maioria das empresas públicas são auditadas, têm informações de qualidade. Ao estar sobre esse quadro NIF e o resto das entidades públicas muito alinhadas às NIF, às NIC-SP, desculpa, como eu disse, com base nos princípios de contabilidade aceitos no país, consideramos que as informações geralmente e finalmente obedecem a padrões internacionais. E, como eu disse, nesse momento não temos uma homologação, integram-se tal como estão. Obviamente, no processo de consolidação, considera-se a eliminação de todas as operações recíprocas, seja entre entidades públicas e empresas. Para eles, temos um aplicativo informático sendo utilizado há muitos anos. No Peru, há mais de 50 anos, prepara-se a Conta Geral da República. Temos uma experiência ganha no processo de integração e consolidação. E conseguimos eliminar essas operações recíprocas numa alta medida. Obrigado, Oscar Juan. No esquema de avaliação periódica do progresso dos avanços da harmonização contábil ao nível nacional, qual o principal aspecto a considerar? Bom, como dizia, o tamanho das entidades. Temos um esquema diferenciado, então na avaliação também existe um esquema diferenciado e, obviamente, as ferramentas com as quais arrecadamos informações são ferramentas web, para fazer mais fácil. E, recentemente, esse sistema já está sendo administrado desde a Secretaria da Fazenda e Crédito Público, antes era terceirizado, mas agora estamos num processo de fortalecimento da ferramenta para arrecadarmos informações de tipo financeiro, de todas as demonstrações financeiras nessa mesma ferramenta, para que as informações estejam juntas ao nível nacional. Agora estamos num primeiro estágio, iremos começar daqui uma semana, semana e meia, com as entidades federativas, poderes estaduais, para que depois, aproveitando que já temos uma ferramenta que tem uma terceira parte das informações num software só, então começar a concentrar as informações de forma central. O que acontece agora, que a alta rotação de funcionários que temos em governos subnacionais, temos em alguns passos perdendo a história dos anos recentes. Então, a ideia é que essa ferramenta fortaleça a arrecadação dessas informações e que, obviamente, essa necessidade de armazenamento tecnológico fique do nosso lado para fortalecer um pouquinho mais ter a história do país. E realmente estamos a falar da história do país em funções públicas. Obrigado, Juan. Bom, finalmente, eu gostaria de conhecer de vocês dois qual consideram o principal desafio dos países que vão para o mesmo rumo. Parece-me que a gente encara normalmente barreiras de entendimento da norma internacional. Acho que estamos nós convencidos de que a norma internacional deverá ser incorporada. Parece-me que o nosso marco conceitual está muito alinhado, mas, obviamente, no assunto das revelações, temos muitas ausências, no caso particular da nossa norma. Então, e agora estamos a trabalhar para fortalecê-lo, ampliá-lo, detalhá-lo, e conceitos que nem estão aí incorporados. Então, parece-me que essa barreira que vai se superando, desde o Ipsos Board, por exemplo, ao termos a norma na nossa língua, nos ajudou muito, mas, obviamente, a tradução para os contadores, para o interior do país e a adoção de todas essas melhores práticas, acho que o desafio. Agora, a contabilidade, às vezes, parece-me que, como a preparação é muito focada no setor privado, acho que esse ponto de ter contadores treinados no setor público e as diferenças, no caso do regime de competência,
e que temos alguma complexidade na nossa contabilidade, um outro desafio. E parece-me que a equipe nossa, por exemplo, encarou isso já, de que de repente você tem a sua preparação e no setor privado você deverá adotar alguns conceitos novos para fortalecer a geração automaticamente das informações. E outro desafio é o assunto da adopção das tecnologias. Às vezes, o que acontece é que a gente não tem toda a capacidade para fazer os desenvolvimentos de forma interna. Né? Então, dependemos de um orçamento, dos tempos, de atendimento para nós. Então, acho que as nossas áreas contábeis têm a maior importância cada vez em que seja visto assim pelas autoridades. Acho que cada vez é mais evidente, irá permitir fortalecer também o que eles prestem atenção às nossas necessidades e, obviamente, deveremos erguer as nossas mãos e as novas tecnologias, blockchain e tal. E nos processos intermédios irá ser importante também para que também vão se traduzir em operações cada vez mais automáticas. Parece-me que uns assuntos de autoridade que estamos encarando, onde temos menos pessoal cada vez, é um outro desafio importante, né? Obrigado, João. Oscar. Sim, acho que é uma mudança de paradigma realmente, porque a gestão pública, as decisões, todos nós sabemos que não estão baseadas necessariamente nas informações contábeis ou financeiras, mas orçamentárias ou de tesouraria, né? Então, mudar esse paradigma e torná-lo numa política pública, que o poder executivo, que os governos regionais, no caso do Peru, e subnacionais, vamos dizer que irão se alinhar e que entendam e conheçam a utilidade das informações, a mudança de decisões que a gente poderia ter considerando as informações contábeis é um desafio, o que acho fundamental. E outro é como administrar essa evolução, essa mudança de padrões nas municipalidades. E a gente já teve várias exposições, digamos, uma ideia. Eu entendo que estamos a discutir no IPSA-ZEBI, que provavelmente algum tipo de guia, aplicação prática ou algo simplificado para as municipalidades que possam obedecer a padrões internacionais, que não se fique por longe do NIC-ZP, mas que, digamos que o NIC-ZP é um livro grande, mas isso deve ser demandado às entidades que têm os recursos, que sabemos que podem consegui-lo, estão em todos os ministérios e outras mais. Mas as municipalidades deverão exigir o mesmo. Provavelmente nem seja necessário, nem útil. O custo-benefício também não é, faz isso meritório, mas suponho que deveremos incluí-lo como parte da agenda no Focal, nos meses vindouros, e levá-lo para o IPSA-ZEBI e os organismos necessários. Pensar em algo que, como no setor privado, que são as NIF, o pacote completo, e as NIF para PMEs. Algo provavelmente assim. Obrigado. Então, são muitos fatores que deveremos considerar para assumirmos esses desafios. Podemos dizer que a resistência à mudança, a formação e treinamento dos nossos servidores públicos e o uso da tecnologia como meio irão ser fatores-chave determinantes no sucesso e implementação desses projetos. Bom, muito obrigado aos nossos palestrantes e a vocês pela sua participação. Boa tarde. Agora, o presidente saliente do Focal irá entregar reconhecimentos aos palestrantes pela sua destacada participação nesse 8º Fórum.